com a crença dos assassinos. Difícil de acreditar, mas nós estamos lutando sempre pro mundo mudar. Os templários querem o poder pra nos escravizar, mas nossas mentes não são tão fáceis de parar. Temos um código de honra pra ditar nosso caminho em meio a tanta morte, moldando o destino de um povo que de novo não tá ligado no jogo. Podemos pegar os inimigos e colocá-los no fogo. Somos assassinos, mas não somos os vilões, mudando o destino. Assassin's Creed, Assassin's Creed. A força templária, não vamos deixar vencer através das eras. Assassin's Creed, Assassin's Creed. Viajando no tempo, nossa ordem no advento, de momento em momento, flutuando como vento, numa guerra que nós fazemos de passatempo. Luta pela nossa liberdade, não é contratempo. A violência demonstrada é necessária pra paz. Pros inteligentes isso não é nada demais. Na sua mente uma barreira se faz, afeta só os fracos com problemas mentais. Somos assassinos, mas não somos os vilões, mudando o destino. Assassin's Creed, Assassin's Creed. A força templária, não vamos deixar vencer através das eras. Assassin's Creed, Assassin's Creed. Olá internet, e aí, gostaram do vídeo? Se gostaram, vocês podem clicar no gostei, adicionar os seus favoritos e deixar um comentário sugerindo temas para o próximo rap do canal. Não se esqueçam de curtir a nossa fanpage no Facebook, fazer o download da música aqui na descrição e se inscrever no canal clicando nesse botão vermelho abaixo do vídeo. Se inscrevendo, você prova que é um fã do canal e colabora muito com o conteúdo. Se você não ouviu o meu último rap, que é dos Jogos Vorazes, você pode clicar no vídeo que tá passando aqui agora e ir lá assistir. Bom, é isso, nós nos vemos no meu próximo vídeo. Tchau!